O Palmeiras jogou melhor. Durante boa parte do tempo foi superior, criou as principais alternativas, teve mais posse de bola, muito mais finalizações em comparação ao que produziu o Santos. Veja só, números oficiais do SofaScore. 17 finalizações do Verdão, 5 em direção à meta do João Paulo, além de 6 para fora e 6 chutes travados. O Santos finalizou 9 vezes, apenas 2 em direção ao gol, uma delas justamente o cabeceio do Jobson no segundo tempo, empatando a partida. E aí, no finzinho do jogo, o Verdão chegaria ao segundo gol com o Patrick de Paula e Small. É um Palmeiras, Fábio, amigos que nos acompanharam aqui na Band News FM, longe de ser brilhante, mais uma vez, não foi. Agora, uma questão vale a pena ser levantada. Tem alguém brilhando no futebol brasileiro atualmente? Para ser campeão brasileiro, no cenário atual, pegando esse recorte de 5 rodadas, quem tem jogado tão bem, de maneira regular, gerando arrepios em quem assiste durante todos os jogos? Absolutamente ninguém. A resposta é essa. Nem o líder Inter, nem o outrora líder Atlético Mineiro, que já apresentou 2 jogos um pouco mais abaixo, não à toa perdeu 2 vezes. O Flamengo, tentando se encontrar sob uma nova gestão, também não conseguiu emplacar pós-Copa. Um time que chega ao 9º jogo de invencibilidade, a maior série da temporada. Nos últimos 18 jogos, perdeu apenas 1. Nos últimos 26 jogos, perdeu apenas 2. E hoje vence o primeiro adversário regional, primeiro clássico na temporada. Um triunfo importante diante do Santos, que teve muitos problemas sobre como o time se perdeu. Carlos Sanches muito mal, outra referência. Soteldo praticamente não pegou na bola. Poderia até ter chegado ao empate no finzinho do jogo, na cabeçada do Madson, mas aí parou no Everton, que é um goleiro excepcional. É um goleiro diferente. Atlético, forte, toda hora responde bem, raramente comete uma grande falha. E um cara que você, torcedor do Palmeiras, está acostumado. Dificilmente faz uma defesa elástica, plástica, né, completamente espalhafatosa. Geralmente está muito bem posicionado e faz o feijão com arroz, a defesa segura. A defesa pergunta, mereceu a vitória? Tem muita coisa a melhorar? Tem. O trabalho do Vanderlei Luxemburgo pode ser analisado de uma maneira um pouco mais crítica? Pode sim. Mas, repito, o Palmeiras tem apresentado um jogo consistente o suficiente para estar na parte de cima da tabela. Mais um registro. Lucas Lima jogou muito com a bola nos pés, deu ótimos passes. Um Palmeiras que, mais uma vez, não é brilhante, mas foi decisivo, foi eficiente